Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal para vocês. Escutem aí o barulho que essa batedeira está fazendo. Ela está fazendo um barulho muito estranho dentro. Tem alguma coisa batendo. Pode ser correia, pode ser engrenagem, pode ser alguma coisa solta ali dentro. A gente vai fazer aqui a desmontagem, tá? Eu vou estar desmontando ela para a gente verificar o que está acontecendo ali dentro. Provavelmente seja pedaços da correia batendo na lateral, porque senão, se fosse alguma metal, alguma coisa, já tinha acabado de arrebentar. Eu vou aqui remover a tampa dela pra gente verificar o que é que tá batendo aqui dentro. E vou pedindo a vocês aí desde já que deixem o super like pra gente e se inscreva aí no canal. Olha aqui pessoal, o que é que está acontecendo. Olha a bagaceira que a correia está. A correia está totalmente estourada, só ficou os fiozinhos de nylon aqui na correia. E os pedaços dela está batendo aqui dentro na lateral da capa da máquina. Olha aqui para vocês verem a situação que ficou a correia, tá? Olha daquele pedaço lateral lá que bate, está batendo por dentro da carcaça da máquina. Eu fiz aqui a remoção da correia, fiz a limpeza aqui dentro, que tinha pedaço para tudo que é lado, está tudo limpinho. E vou fazer a substituição. Vou colocar uma correinha nova aqui, tá pessoal? Pra gente ver como é que vai ficar o funcionamento dela. Pessoal, correinha nova, ficou muito frouxa pelo que eu tô vendo. Ela ficou muito solta. E não tem regulagem aqui para esticar essa correia. Mas vamos dar um ligado aqui pra gente ver. Ó, o barulho ficou super silencioso. Está rodando super lisinho, tá? Mas essa correia está muito frouxa. Vou ter que fazer alguma coisa aqui para esticar um pouquinho essa correia. Em alta velocidade ela chega a dançar por causa do batedor embaixo. Então aqui pessoal, eu tenho aqui ó, essa pecinha que eu coloquei como esticador, é um rolamento de HD de computador, tá? Ele tem um embuchamento dentro, eu furei ali, fiz uma rosca, coloquei como um esticador da correia. Ele só está apoiado ali, quando a gente liga ele só segura a correia esticadinha e o rolamentinho fica virando, que a gente nem percebe que ele está virando, tá? A correia não está esfregando ali, é um rolamento aquilo ali. Só para não deixar a correia muito frouxa, para não arrebentar a correia logo. Essa foi uma adaptação minha aqui, uma invenção que eu tive na hora. Pode ver que eu tenho outro furinho embaixo ali que eu fiz. Aí eu tive que fazer um furinho um pouquinho mais para trás para deixar mais esticadinha. Mas deu certo. Está pronta a batedeira. Agora eu vou fazer aqui a montagem dela, colocar a tampa e terminar de fazer uma limpezinha por fora para a gente deixar ela prontinha para entregar pro cliente. E vou pedindo aí vocês pessoal, se inscreva aí no canal, tem muito conteúdo bom para vocês aí. Deixa aquele super like aí no canal, que é importante, incentiva a gente a fazer novos vídeos para vocês. E deixa aí seu comentário, a sua pergunta, que eu estarei respondendo dentro do possível, tá? Tô apertando aqui o parafusinho da tampa de cima. Podem ver aí que a máquina já está toda limpinha. Eu limpei toda ela. E a gente vai dar uma limpezinha aqui dentro desse furo aqui
da entrada do parafuso que acumula sujeira em tudo quanto é lugar. Você vai limpando por fora, mas às vezes a gente pega uma máquina suja e fala a pessoa não limpa. Não é. É que dentro dos buraquinhos, nos encaixes das tampas, só tem como limpar se a pessoa desmontar. Do contrário, não tem. Vamos testar ela aqui agora, tudo depois de montada, tá? Olha só o funcionamento dela aqui, espetáculo. Bem silenciosa. Está funcionando perfeitamente. Era somente a correia mesmo que estava com problema. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos.